Respire fundo. Solte o peso do seu dia. Agora, é só você e Deus. Essa oração não é por acaso. Se você está ouvindo isso agora, é porque o céu tem algo para entregar à sua vida hoje. Fique comigo até o final e permita que cada palavra penetre na sua alma. Se inscreva no canal, ative o sino e deixe seu like. Isso ajuda essa mensagem a chegar a mais pessoas que precisam ouvir a voz de Deus nesta noite. Agora, feche seus olhos e receba. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram.
Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus.
Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza.
cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares.
Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia.
Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco,
nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que nenhum abalo é capaz de destruir quem está firmado em Ti. Repito, Senhor, o Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. E porque Tu estás conosco, nada poderá nos derrubar. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Senhor, Tu és o meu refúgio. Quando tudo à minha volta parece abalado, eu corro para Ti. Quando o medo grita, a Tua voz é mais forte. Quando as águas rugem, a Tua paz é mais profunda. Pai, eu oro por quem hoje está vivendo um terremoto na alma. Mostra, Senhor, que Tu estás no controle. Que a paz do Senhor esteja com você. Se essa oração tocou seu coração, compartilhe com alguém que precise ouvir hoje. E antes de dormir, escolha outro vídeo aqui do canal para continuar na presença de Deus. Boa noite e que o Senhor te guarde.